Oi, Sam. Obrigada por voltar. Quero te dar uma coisa. Essas são as suas novas algemas. Ainda funcionam como um terminal, mas adicionei uma função de arma. Consegui reprojetar tudo do zero depois da última conexão. Agora são armas também? Exato. Cortadores de cordão. Tá, eu explico. EPs são conectadas ao outro lado por cordões umbilicais. Quando a matéria do nosso mundo entra em contato com a antimatéria do deles por esses cordões... Bum! Obliteração. Mas, como o Deadman pensava, seu sangue tem características únicas. Pode ser usado para cortar o cordão de uma EP. Então, adicionei essa função. A Lockne tem que saber que se cortar o cordão, volta para o mundo dos mortos. Sem EP, sem obliteração. Só vantagem. Isso desconecta elas? Se conseguir chegar perto sem elas perceberem, sim. Super algemas cortadoras de cordões. Tá. Vamos fazer um teste. Corta o cordão que nos conecta. Tá dormindo. Dei bastante leite pra ela. Corta logo. Por favor, Sam. Liberta a gente. Esse nunca foi o mundo dela, mas... Mas eu não queria que ela se fosse. Mesmo se ela já tá perdida. A verdade é que ela... Não é minha filha. O ataque e o resto eram tudo mentira? Não. Aquilo era verdade. Meus ovários não produzem óvulos e a Lockne tinha problema no útero. Resumindo, nenhuma de nós pode ter filhos. Eu não ligava pra isso. Sei lá, crianças, quem precisa delas? Mas a minha irmã não pensava assim. Lockne queria um filho. Alguém com os genes dela. Ela se apaixonou por outro membro da Bridges, mas... Ele morreu num acidente. Ela ficou arrasada, é claro. E eu também. Na época, emoções fortes assim... Eu conseguia sentir as dela e ela sentia as minhas. Ao notar que ela queria ficar com ele, tirar... A própria vida, fui até ela e disse... Vamos ter um filho. A gente pegou um dos óvulos da Lockne e fertilizou com o esperma congelado dele. E levei a gravidez até o fim. Um bebê saudável cresceu dentro de mim. Mas aí, aconteceu o ataque. E... Nosso vínculo foi rompido. Eu queria contar pra ela. Eu queria contar pra ela. E eu tava conectada. Não podia abandoná-la. Mas eu tava errada. A Lockne tem que saber. A gente tem que cortar laços pra formar outros. Não dá pra ficar ligada a tudo. Se a gente vai reconectar o mundo, preciso me reconectar com a minha irmã primeiro. Então, por favor, Sam. Corta.
Adeus. Certo, Sam. Me leva pra Lockney. Sam, você me fecha aqui? Faz tanto tempo que eu não saio. É coisa demais pra absorver. Certeza. Não ficou claustrofóbica depois daqueles escombros? Vou ficar bem, se conseguir olhar pra fora. O calor da luz. O vento. O cheiro do mundo. Que sorte. Vocês continuam ligados. Tá bom, Sam. Vamos nessa. Uma surpresinha especial e tudo. Mas você parece tão ocupado. Tudo bem. A gente pode mudar um pouco as regras. Fome. Se tiver a fim de sair vivo, é só não ser devorado. E aí, curtiu? Claro que sim. Thank you.
crianças. Foi por pouco. O hospital que eu tava foi esmagado por uma ponte. Isso ainda me dá pesadelos. Fico ouvindo o barulho de tudo desmoronando. Desde então, morro de medo de pontes. É. Eu sei que é estranho por causa do nosso trabalho. Armas detectadas. Todas as armas descontaminando frágeis. Liberaram.
Bem-vindo, Sam Porter Bridges. Na paz,
poder está dentro do outro. Não só eu. Eu ouvi o coração da minha mãe, dela e da Loki. Eram gêmeas amigas. Uma só antes de nascermos. E tentaram fazer uma cirurgia para nos separar. A operação deu certo. Mas éramos um outro. Sabia o pensamento da outra sem dizer nada. Será que tem alguém vendo? Minha alegria era dela. O sofrimento também. E nenhuma distância era insuperável pra gente. Acho que era um tipo de telepatia. Corpos separados. Espíritos unidos. Tinha uma praia só nossa pra dividir. Sam? Aprovado. Várias detectadas. Desculpa. Grátis. Liberado. Bem-vindo, Sam Porter Bridges. Ling, não. Desculpa. Me desculpa. Eu te amo tanto. Que bom ouvir sua voz de novo. Eu não devia ter me afastado. Tentei salvar ela, mas não deu. Não precisa dizer mais nada. Lockney, conserta o Cupid dele. Eu não salvei a criança, mas pode salvar o mundo. Só você. Eu te amo. Ouviu? Pra sempre. Sim. Agora. Salva o mundo, tá bom? Como você me salvou. Tudo que ela passou, eu não fazia ideia. Não sabia. Pensei que ela tivesse rompido o elo de propósito. Que roubou a nossa filha e fugiu. Consertei o Cupid como ela pediu. O limitador já deve ter voltado ao normal. Só tem uma coisa. Antes de começar o trabalho, dei uma boa olhada no código. Tô achando que alguém mexeu nele. Isso ou a minha memória não tá muito boa. Alguém reescreveu seu código?
Reescrever já é exagero. Digamos que não é a última versão que lancei. Mas, por isso, finalmente encontrei a Malingen. Acho que já sabemos a quem culpar. Ela morreu nos escombros, carregando nossa criança. Selka passou pro outro lado, mas o Ra ficou ligado à nossa filha morta. Ela sabia de tudo, claro. Por isso deixou uma algema solta, para esconder os sinais vitais. Pena que não podia usar sua invenção preferida. Fez tudo isso para proteger a mim e a nossa filha. Mana, tô te ouvindo. Estamos unidas. Uma só. Como antes no útero. Lembra? Malingen. Loki. Graças a você, Ednod City está ao nosso alcance. E você, Logne, o seu trabalho vai nos ajudar a garantir que a Rede Quiral permaneça ativa. Juntos podemos conseguir chegar ao leste. Bom, Sam, você tem que saber uma coisa. Analisamos os dados de quando você alega ter encontrado soldados. Nós temos o áudio, o que não retrata toda a situação em si, mas... as línguas, os nomes e os termos que reconhecemos, as munições que identificamos. Tudo parece indicar que você esteve em um campo de batalha há mais de 100 anos. Acredita? Na Primeira Guerra Mundial, para ser exato. Não foi um sonho, muito menos uma alucinação. Talvez tenha sido transportado para outra dimensão ou algo assim. Com as discrepâncias de tempo, você pode ter sido enviado a uma praia. Não dá pra descartar nada. Na verdade, eu nunca ouvi falar em uma praia que virou campo de batalha. Mas as praias tomam forma da vontade das pessoas que vivem nelas. Talvez o Hartman consiga dar uma explicação mais racional. É especialista em praias. Infelizmente, ele ainda tá fora da Rede Quiral. Enfim, descanse um pouco. Não adianta nada insistir em dúvidas sem resposta. Coleta de sangue concluída. Obrigado por sua generosidade.
Isso aqui? Surpresa! A Fragile me mandou. Consegui visitar a praia. Bom, a dela. Relaxa, eu não vim pra cá à toa. Seu bebê tem um problema grave. Você deve se lembrar quando eu falei que essas incubadoras conectam bebês pela rede quiral. As matrimortas no QG. Bebês Bridge são pontes entre este mundo e o além. Não são como nós, nem como as EPs. Ficam exatamente no meio, sem tanta afinidade com nenhum dos mundos. Mas o bebê 28 está cada vez mais perto do mundo dos vivos. De você, Seth. A gente é parceiro. Parceiro? Sam, é uma ferramenta, não humano. Ponte, sim. Gente, não. Pode dizer qual é o problema? Essa coisa, essa arma, tá virando um ser vivo. Ganhando peso, a atividade cerebral aumentou, acumula lembranças. O bebê 28 tá ficando consciente, virando uma criança. Eu não vejo problema nisso. É um equipamento feito com um propósito que não pode cumprir fora da cápsula. Tem 70% de risco de falha grave só de sair daí. Mas tanto faz, porque nesse ritmo para de funcionar em alguns dias. Peraí, como assim? Pois é, nem a cápsula vai ajudar. Da pane. O que a gente faz? Reiniciamos. Isso vai ficar comigo. Corto o cordão que liga vocês e faço uma operação para reconectar ao outro lado. É um ajuste para corrigir o alinhamento. Devolver para o lugar certo, bem entre o mundo dos vivos e dos mortos. Mas, como eu disse, vai ficar longe por um tempo. Isso vai dar certo? Claro. Só uma coisa. A cirurgia pode apagar a memória. Ah, qual é? Vai me esquecer? Relaxa. O bebê ainda vai funcionar. Confia em mim. Dá. Tô falando, é tipo um jogo. Só tem que reiniciar e começar de novo. Por isso odeio essas coisas. Sam! Eu já fiquei sujo indo à praia. Mas agora seu bebê conseguiu piorar tudo. Não espiam a gente aqui. Você e eu. Não gravam o som.
não filmam para leitura labial. Vem cá. O Die Hardman não pode saber, viu? Pesquisei as experiências com bebês. Oficialmente foram suspensas pelo governo, depois de uma obliteração que matou o presidente da época. Destruíram registros, baniram a tecnologia. Mas é óbvio que tudo continuou em segredo, com ordem direta da presidente Strand. Bridget? Os bebês eram essenciais para o mistério do Death Stranding. Ah, ela tinha grandes planos. Não eram só detectores de EPs. Ela queria incorporar bebês à rede Quiral para facilitar a viagem à praia. Mas nenhum plano dela deu certo. Aí terroristas pegaram a tecnologia bebê. Qual o lance do Die Hardman nisso? Tenho até medo. Não sei desde quando trabalha para Strand. Nem sei o nome dele ou o rosto. E você? Conhece ele faz tempo. Ele já estava usando máscara. Foi uma queimadura na cara. Tá. Desculpa. Qualquer informação da época é extremamente confidencial. Que eu saiba, o diretor é o único com acesso. A rede Quiral é uma nova oportunidade. Juntando dados fragmentados no domínio público de todo o país, dá para juntar mais peças do quebra-cabeça. Cuidado, Sam. Estão de olho. Uau, Sam, você é uma figura, sério. Ainda assim, é um bom jeito de lavar roupa. Conserta o bebê, valeu? Ah, não, você vai consertar. Sem você, não ia dar. Você pode checar os detalhes no terminal de entrega lá em cima. Veja quando der. Disse que seu bebê não está funcionando corretamente. A gente vai ter que adiar a sua missão principal até restaurar a funcionalidade. É a única unidade compatível com Dooms. E vai encontrar mais EPs conforme avança para o oeste. Por exemplo, a Emily informou a gente sobre uma zona de Alcatrão fora de Edge Not City. Uma enorme região repleta de EPs que o Higgs supostamente invocou. A gente quer que você tire ela de lá o mais rápido possível. Só que você não tem a menor chance sem o seu bebê. Presta atenção, a sua prioridade é ajudar o Deadman a restaurá-lo. Já que ele tá no local, podem aproveitar e discutir isso pessoalmente. Sam, estou ocupado no momento. Espero que não se importe de conversar por holograma. Primeiramente, preciso que você conecte alguns preppers da área para podermos aumentar a densidade quiral. Isso vai reforçar a conexão entre o BB-28 e a madre morta dele. Em seguida, como eu expliquei antes, precisamos corrigir o alinhamento do seu bebê. Para facilitar o processo,
Precisamos que vocês dois fiquem, literalmente, afastados. Ele fica aqui enquanto você vai pra lá. Se tudo correr como planejado, o seu bebê deve retomar as funções normais. Felizmente, esse plano adianta nossos outros objetivos. Queremos integrar essa região à rede Quiral de qualquer forma. Então forme relações com os Preppers fazendo entregas e convença-os a fazer parte da UCA. É complicado criar um lar para você nessas montanhas. Mesmo assim, várias pessoas decidiram tentar. Há abrigos espalhados por toda a parte. Temos uma lista inteira de pedidos deles aguardando o processamento. Só não se esqueça, você está lidando com pessoas que escolheram viver lá fora. Pessoas que devem valorizar a privacidade. Não vai achando que será fácil convencê-las. Deve ganhar a confiança delas, pouco a pouco, a cada serviço. Mais uma coisa, Sam. Vai fazer entrega sem o seu bebê por um tempo. Isso vai diminuir muito a sua capacidade de detectar IPs. Então fique muito atento a qualquer coisa fora do comum. E fique longe da chuva, pelo amor de Deus.